Essa grande vitória, Fernando, é o seguinte: esse mandato seu. Primeiro veio a escritura Boa Esperança. Segundo, veio a creche Tio Bernabé, que tanto esperava. E agora essa reforma da Irma. Obrigado, Fernando, mais uma vez. Muito obrigado, Luiz. Olha, nós temos, de fato, bem lembrado pelo Luiz, são quase 500 escrituras, né? Que depois de mais de 30 anos, os moradores esperando, a gente conseguiu entregar, Justamente. né? Você ajudou muito, né? Junto ao Cidade Legal do Governo do Estado para que a gente pudesse regularizar. Então, a gente está fazendo um pouco de tudo aqui, né? Então, nós vamos com isso ter um bairro que atenda bem a população, que isso é a nossa obrigação, né, Isso, Luiz? Fernando, isso mesmo.